Está sendo realizado no Cefapro, através da Secretaria de Educação, com o apoio da Prefeitura Municipal de Confresa, uma capacitação para os professores da educação básica, uma roda de conversa e oficinas literárias com Maurício Correia Leite, o homem da mala azul, onde visa como objetivo falar da promoção em leitura em qualquer espaço ou em qualquer lugar que seja, do mais simples e rústico ao mais sofisticado. A Genura Moraes, secretária de Educação do município de Confresa, nos ressalta a importância do momento com os professores e a presença do professor Maurício. Na verdade, ele é diferenciado porque é um professor que trabalha com promoção de leitura, né? E é um professor mato-grossense, mas ele tem, inclusive, ele trabalha com o selo da Unesco, né? Então ele é conhecido já hoje internacionalmente, né? Hoje ele mora em Portugal. E veio aqui em convite, até porque, por ele ser daqui, o trabalho que ele faz com mala de leitura, né, nasceu aqui no Araguaia. E ele, inclusive, assim, é uma pessoa que já saiu no Fantástico, trabalhou com a esposa do Fernando Henrique Cardoso, na época, Dona Ruth. Então, assim, as ações dele no mundo inteiro são com promoção de leitura. E aí nós priorizamos os professores de linguagem, vai ter um dia com o pessoal da educação infantil, e o pessoal da Unidocência. Então nós pegamos um público menor, até porque nós temos uma outra intenção de que ele ajude a gente a captar recursos também para a biblioteca municipal, reativar a biblioteca municipal, as bibliotecas das escolas, né? Então tem toda uma programação para que a gente faça um trabalho com continuidade, mas para melhorar os indicadores também, até na questão de leitura. Então ele não escreve livro, ele não vende livro, mas ele é uma hoje pessoa conhecida com promoção de leitura, fazer com que o aluno leia, né? Então isso que é o legal, porque a gente lê já é difícil. Brasileiro acho que lê uma média de 6 a 8 livros por ano, pouquíssimo, baixíssimo, né? Então a nossa missão, né, e que é inclusive uma solicitação do Dr. Rônio, é que a gente faça que nossos alunos leiam. Aí para isso você precisa trazer pessoas que lidam com isso para ver se a gente acelera isso, né? Então nós vamos ficar aqui com ele até sábado. Maurício Correia Leite é o mais conhecido como o homem da mala azul. Percorre o Brasil e o mundo nos países de língua portuguesa, levando a arte de ler. Maurício já foi nomeado 8 vezes ao Prêmio Alma, o maior prêmio internacional em literatura infanto-juvenil, e recebeu em 2014 o Prêmio da Unesco de Literatura. Eu sempre falo, criança é criança em todo lugar, né? E aquilo que você ensina para ela, ela aprende. Bom ou mal? Bem ou mal? O que você ensinar, ela... Aqui no Araguaia, eu comecei a desenvolver esse projeto de levar livro para criança, em aldeia indígena, em escola da zona rural, e esse trabalho rodou aí pelo mundo afora, mas não muda nunca, é sempre criança e o objetivo é fazer com que eles gostem de ler. O Brasil é um país pobre, aparentemente rico. Você olha na rua hoje, todo mundo parece rico, todo mundo parece bem. Quem não é bem, parece bem, é uma coisa incrível, tal. A gente tem essas atitudes. E consumimos muito, mas a gente está vendo que as matérias do mundo estão acabando. E a principal delas é a água, né? Já não há água mais no planeta, já não aguenta, o planeta não aguenta mais tanto lixo, tanta... Como educador eu sempre gostei de reaproveitar coisas, trabalhar com material local, semente, coco, pedra, casca, galho, graveto, aqui no caso buriti, que a gente sempre fez muita coisa de buriti. A única coisa que não dá para economizar nesse trabalho é com livro. Aí não, esse tem que comprar bons livros para que a gente forme uma comunidade de pessoas leitoras. Você vê hoje nas cidades brasileiras, em cada esquina um boteco e uma farmácia. Um boteco e uma farmácia, um boteco e uma farmácia. Mas você não vê um boteco, uma farmácia e uma livraria. Você não vê um boteco, uma farmácia e uma biblioteca. Você não vê biblioteca comunitária, você não vê biblioteca adquirindo livros. Isso significa que a gente está doente da cabeça, né? Nós cuidamos do corpo, a gente vai à boutique, a gente compra sapato, a gente compra roupa, a gente compra comida, a gente compra enfeite, a gente compra carro, mas a gente não compra livro.